É bom, guarda aí. Captou, Ariel? Porra, catou, tava gravando aí. Essa caralho? Vamos começar, tá começando mais uma edição do Fala VJ. Hoje a gente tem um trio sensacional. Ah, porra! Ah, vai tomar no cu, caralho! Tá começando mais uma edição do Fala VJ. Dessa vez a gente tem um trio que estava lá desde o começo, sim, antes mesmo da televisão entrar no ar. Rodrigo Leão, Daniel Benevides e Dani Barbieri. Aê! Que maravilha! Pô, a gente está muito feliz de ter com vocês aqui. Alguns de vocês, eu já com o Daniel Benevides convivi, o Rodrigo também. A Dani, a gente só se encontrou na foto de 2013, né? Daquela matéria da Folha. É, na foto do... Do fim. Na foto do fim. Acabou a MTV Brasil e aí juntou alguns DJs lá e a gente estava lá. Isso mesmo, teve uma foto que foi parar na capa da Folha, foi muito bacana. Foi capa da Ilustrada. Capa da Ilustrada e estava na chamada de capa também, muito bacana. Tava. Então a gente só se encontra de 10 em 10 anos, você continua igual, Dani. Aê! Mas vamos começar do começo. Como é que vocês foram parar na MTV, cara? Na MTV Brasil lá? Foi em 1990, vocês entraram que não estava nem no ar ainda. Eu fiz o teste. Eu fui lá, eu estava no Rio, estudava direito e odiava estudar direito, tipo, com toda a minha força. E aí eu era tão vagal que eu li o jornal do dia anterior, porque notícias fresquinhas, pra quê? Aí eu estava lendo o jornal de ontem, assim, porque pra mim tanto fazia. E aí tinha no Zózimo um negócio assim, MTV vem... Zózimo? Zózimo Barroso do Amaral. Tava lá, MTV vem pro Brasil, testes de DJs serão na rua Coropeta Total, interessados têm que levar uma foto, no mínimo uma foto passaporte. Eu falei, vou nessa porra pra ver se eu largo a faculdade. Uau! E aí peguei uma foto de passaporte, fui, cheguei lá, só tinha mulheres que nem ela, e homens belíssimos, não vou usar você como exemplo, porque você é sexy, mas era tipo, homens que têm portfólio, sem camisa, sabe? Sei, tipo o Gastão Moreira, era o Gastão Moreira. O Gastão era mais que nem eu, o Gastão era estudante de direito perdidaço, belíssimo e tal, mas não era, você já era apresentadora, modelo, tal, e eu com a foto do passaporte, assim. E aí sentei lá, os caras entrevistaram, queriam saber se você falava inglês, se gostava de música, etc. Se você tinha algum tipo de arquétipo jovem que eles achavam que era lucrativo. E aí passamos por uma série de testes. Você lembra quem foi que entrevistou? Quem você conversou? Um cara chamado Marquito, que era de casting. Uhum. É, sentou comigo, aí ele falou, espera um momentinho. Aí ele chamou o Tite, o Vitor Tivita Neto Júnior, o Tite. E aí veio o Tite. O Tite é aquele cara que ganhou de presente do pai a MTV. Sim. Pra ele voltar dos Estados Unidos. Aê! Uma maneira, digamos... um pouco ortodoxa. De uma maneira de contar essa história, mas tá aí a sua versão. Sim. Ó, o cara já lançando a sua versão aí. Alô, se for me cancelar, O Cazé gosta de falar essas coisas. Não, mas aí o Marquito falou, ele falou, pera um minutinho. E eu tô com a minha foto de passaporte lá esperando um minutinho. Aí vem o Tite. Aí ele começa tudo de novo, aí tudo de novo. Aí espera mais um minutinho. Aí vem o Rogério Galo e eu lá... Ah, sentado. O Rogério Galo, sim, esse já passou por aqui. Já passou por tudo qualquer coisa, né? E aí, e aí foram falando, e acabou a entrevista, falei, pô, três pessoas vieram, deve ter ido bem. Aí passou uma semana, ligaram, precisa vir de novo para São Paulo. Começou a complicar, porque eu morava no Rio, né? Aí toda vez pegava o Cometão, ficava na casa do meu primo, que era bem perto da Rua Coropeça, em Santo André. Ali do lado. Do lado. Daí... Você vinha a pé. Não, ele dava cara, pô, tem um trenzinho, cara. Você parece que não curte Santo André. Eu tô aqui lembrando dele contando que quando ele chegou, como é que foi, e que foi um perrengue, né? Porque ele teve que viver todo esse perrengue, né? Sai do Rio, pega ônibus, aí vai, fica lá do outro lado do mundo. Sim. Aí, né? Só que a cidade de São Paulo não era tão ruim quanto hoje é. Tão difícil, assim, tipo, é que trânsito. Eu venho daquela cidade pequena chamada Rio de Janeiro, um balneário, não sei se você conhece. Ao norte de São Paulo, um balneário pequeno chamado Rio de Janeiro. E, cara, eu amei São Paulo. Eu cheguei aqui e falei, nossa. Chegou, ficou feliz. Muito feliz. Tinha bandas, tinha tipo Três Ombres, tinha bandas alternativas, tinha o Aeroanta. Era incrível. Mas, não, eu entendo o que ela está dizendo, que assim. Circo voador. É assustador. Boa. Circo voador, não, você não viu. Não, sim, isso que eu falei. Você é do Rio, você deve ter passado essa... Tinha o Crepúsculo de Cubatão. É verdade. Tinha um lugar que a gente tocava no centro, sempre Santa Cecília, como que chamava?
Ah, não vou lembrar que era numa igreja. Uma igreja, tá. Mas tinha uma Madame Satã também. Tinha uma Madame Satã também. É. Mas, Dani, você, bom, ele, o Rodrigo já colocou você em um outro patamar. Eu adorei, não, eu, o Rodrigo. Você estava lá quando ele chegou? Você estava lá? A gente se conectou rapidamente. É, sim. É porque tinha pessoas que já eram profissionais da área. Tipo, ela já era bela, modelo. Eu já era apresentadora. Você era apresentadora da TV Cultura, né? Eu apresentava, sim, um programa diário, ao vivo. Muito bom o programa. Na TV Cultura. Mas era um programa... O Revistinha. Revistinha. Era um programa de variedades. É. Assim, era bem, bem diferente. Ah, era e ele bom. E o diretor, que já não está mais aqui entre nós, ele era muito criativo. E ele queria um trio, ele queria criar aquele pulga atrás da orelha, mas ela transa com aquele ou com aquele? E, na verdade, não transava com nenhum dos dois, só que a gente ficava naquela coisa de triângulo amoroso, né? Oh, e era ao vivo. Entendi. Então, acho que permitiu que a criatividade, né, e a espontaneidade da gente, naquela época na televisão, ainda não era muito espontânea. Era, né? Zero espontânea. A TV veio e realmente quebrou essa... Mas era um mundo onde padrões, tinha um, né, carro chamado Santana e o pessoal achava legal. Tem que entender que esse era um mundo que não tinha assim roupa diferente, carro diferente, atitude diferente no Brasil. Uhum. A MTV Brasil meio que inaugurou esse jovem moderno no Brasil. Não era... Você ia nas baladas, não tinha um cara com roupa diferente. É, ninguém... Era uma sociedade ainda bem fechada. Mas na TV Cultura era... Tipo, na TV Cultura, de televisão, ele abriu. Era o mais vanguarda que tinha, era a Revistinha. Era vanguarda, mas ele... O... Um programa teen, não era? Era um programa teen. Era um pouco altas horas, assim. Uhum. Tinha uma coisa ao vivo. Tinha então, um outro menino que foi famoso depois. Sim, o Nico Puig. Nico Puig, também era você. Ele tinha... É. Quem era o terceiro apresentador? O Ariel Borg. Que não, era filho da Esther Góes com o Renato Borg, dois grandes monstros do teatro brasileiro. Sim. E como é que o convite chegou até você? Você ficou sabendo também ou foi convidado? Então, não, eu nem fiquei sabendo, porque naquela época... Bom, eu não lia jornal. Nem eu, o de contrário ontem. De você, você nem um, o de mas ontem. Mas você tinha assim, um empresário que falou... Ó, tem essa eu não tinha empresário. Como você foi para lá? Se eu tivesse empresário, você acha que eu teria assinado aquele chutado contrato? A MTV para os cocos? Eu não teria. Eu chutei MTV, né? 7 anos depois eu saí fora, né? Ah, é? Sete não meses. Sei, você tá aqui sete pra contar, meses, pô. Vamos aí! Agora eu vou poder falar real! A gente tá falando como ela entrou, ela já quer falar como ela saiu. Beleza, vamos ver. Eu entrei. Deixa o Daniel entrar primeiro. Pelo foram meses tão intensos que. Foram meses intensos. Que parecem 7 anos. É, eu também fiquei uns 7, 8 meses. A gente saiu junto. Vocês entraram junto, saíram? É, exatamente. É. Nesse ínterim teve o Rock in Rio 2 e eu recebi um convite para trabalhar na MTV Internacional no meio, antes de ser mandado embora. Uau! Gestão curiosa, chama. Benevides, para explicar para as pessoas por que você está aqui. Além do fato de você ter sido DJ, você cobriu várias áreas diferentes, sim, lá. E você era o cara também que entrevistava os DJs, que participava do processo de seleção. Eu participei, né? Minha seleção foi com foi com sensacional! Você. Sensacional! Como é que você entrou na MTV? Eu era jornalista, eu era do Jornal da Tarde, que não existe mais. Mas ele que era adulto, né? Era um baita jornal, super, legal pra caramba. Muito bacana, com uma linguagem mais coloquial. Exatamente, era um MTV do jornal, dos sim, jornais. Do, né? Murilo Felisberto, é isso? Dessa época ou depois? Não, não sei, antes ou depois, não sei, sim. JT. É. E passaram muitos escritores incríveis pela parte cultural lá. E aí eu fui chamado, ao mesmo tempo, para MTV... E para a revista Veja. Ô, louco, ainda bem que você escolheu. Exato. Na verdade, ainda bem, né? Eu nem precisei escolher, porque eu fui. A revista Veja exigia diploma, eu não tinha. Eu fiz arquitetura, mas não completei. E aí era um tempo que se exigia. E aí eu falei, não, então eu já estava querendo mesmo ir para a MTV, então beleza, ajudou. Você já conhecia a MTV gringa? Já tinha ouvido falar? Nunca tinha ouvido. Ou talvez conhecesse, não sei, porque eu escrevia de música, né, no Jornal da Tarde, né? Muito. Uhum. Eu tinha entrevistado, tinha entrevistado o David Bowie, tinha feito umas entrevistas legais, assim. E talvez até por isso eu tenha sido chamado para a MTV. Uhum. Sim. E aí, mas você não fez sei teste? Se eu lembro, não sei se eu lembro se eu conheci. Acho que não, porque não, a gente não tinha. Você não fez teste? Não tinha internet, não tinha. Mas você apareceu com a Ana Carmen lá como produtor, né? Eu comecei como produtor. Ele começou como produtor escrevendo, era o cérebro por trás dos DJs. Tipo, ele escreveu os textos.
meio que dirigia, né? Não tinha muita tipo, direção, na verdade, mas assim, a gente música. Ficava ali junto no estúdio e passava um perrengue ali, né? Não tinha ar-condicionado, era no começo. No começo, né? Falava que era vestibular para ir para o inferno. Ah, é? Falava? Ai, que calor! Isso é um vestibular para ir para o inferno! E aí, em 91, no segundo ano da MTV, o Rogério Galo, né, que foi mencionado aqui, perguntou se eu não queria fazer um teste para o Demo MTV. Ah, sim, que era o programa que apresentava fitas demos, né? É, Demo Clips. E aí eu fiz e passei. Uhum. Foi assim. Mas eu continuei como produtor, e, enfim. Então, e nesse momento que você entrou, o Rodrigo, o Leão e a Dani já estavam lá também. Já, né? Você chegou a escrever para eles? A gente chegou a trabalhar juntos, eu acho, um pouquinho. Um pouquinho. Eles dois, não. Eu trabalhei mais com o Massari. Sim. O Thunder. Uhum. Sim. A Soninha, que eu chamei também. A Soninha era minha assistente. Ah, é? Eu chamei ela para ser minha assistente, aí ela fez... Mas a gente chegou a trabalhar junto em algum momento. Astrid, trabalhei muito com a Astrid também. Oi? Mas a gente se conheceu chegou, lá, né? Se conheceu lá, com certeza. Tem foto nossa em revista, enfim. Em algum momento eu fui chamado para fazer testes, né? Isso. E aí que eu te conheci. Ali eu não era tão novo, eu já tinha uns 26, por aí. E você, Rodrigo? 21. Mesma idade. Você tinha 21. Eu tinha 21. E foi difícil tomar a decisão? Coloquei a mão aqui no... Não tem problema, pode botar. Foi, eu mudei de área total. Foi difícil você decidir sair da TV Cultura para ir para a MTV? Porque a TV Cultura já era uma... Pô, é um canal estabelecido, né? E tal, consolidado. Você já tinha uma carreira, você não teve medo de... Pô, de repente eu vou largar o bom pelo duvidoso, né? Veja bem, eu era muito inconsequente. Você era inconsequente? Eu era total inconsequente. Então eu falava assim, o quê? MTV tá no Brasil? Eu quero! Porque eu amava música, sempre amei, amo música. E eu fazia uma coisa que eu gostava na TV Cultura. Só que eu tinha 21 anos de idade, cheia de vontade de experimentar coisas. Uhum. E aí as oportunidades vinham. E eu queria agarrar tudo. Então, assim, eu acho que o que me levou à MTV... Foi justamente essa novidade, né? Eu vou conhecer um monte de gente legal, a gente vai... Eu vou em shows. Conhecer a galera toda. Esse é um bom motivo. Larguei em um minuto. Eu mudei de opção no vestibular por isso também. Eu ia fazer poli, ia fazer engenharia, e falei, meu... Pelo amor de Deus. Né? Vou ficar com um bando de CDF lá, não vai dar certo. Aí eu fiz FAO, que era mais divertido. Tinha enfim... Muita gente bacana. Ah, você quase falou um monte de mulher bonita, mas quase, isso é que naquela época você falava isso. Exato. A gente tem que tomar cuidado aqui. Porque eu entendi que ele, mas Rodrigo, não falou. Ele faz as libras verbais, né? O cara vai explicando, botando a legenda em tudo. Ele lê pensamento. Não, ele não falou, gente. Eu quero deixar claro que ele não falou nada disso. Não, admito, eu ia falar, mas tudo bem. Você entregou ele. Eu tenho três filhos agora, eu preciso realmente tomar cuidado com esse aspecto. É importante. Mas o belo é para ser admirado, tudo bem. Já dizia Heidegger e tal, não é? Mas, por favor, vamos voltar. Admirando a beleza. Vamos, a beleza é válida. Você começou no Clássicos. Eu comecei no Clássicos. Você se identificava, você ouvia Clássicos mesmo? Eu ouvia muito. Eu tinha tudo a ver com a minha playlist pessoal, que não existia o Spotify. Sim. Ups. Naquele tempo não tinha playlist, era uma fita cassete. Era uma fita. As minhas fitas eram clássicos, né? Grava e eu gostava fita, de jazz. Era uma declaração de amor, né? Era para pegar meninas e homens e pessoas. Você gravava fita para a pessoa, era uma carta de amor dessa geração. Era uma carta de amor, sim. Uhum. E na MTV, quando me chamaram para fazer... Quer dizer, o Rogério Galo que falou... Dani, acho que você... Foi numa festa, né? Porque a gente tinha festa todo dia, né? Aí festa hoje na casa de não sei quem, festa na casa de não sei quem. Eram muitos encontros, assim, bem... Despojados, informais. E ali vinham as ideias. Aí vinham muitas ideias. Era aquela loucura, né? Drogas, sexo. Você não tinha um trissal lá na Cultura, mas foi para MTV. Como é que foi? Mas eu era uma menininha ainda. Na sua época.
Você era o quê? Sacanagem. Eu era uma menininha ainda, eu ainda tinha 21 anos. Eu ainda estava começando a vida e eu não tinha muita malícia. Uhum. Eu estava achando aquilo tudo assim... Incrível. Ai, que legal! A gente vai conhecer Caetano Veloso, Marina, eu adorava abril, esse, né, pessoal todo, né? Então, eu estava mais nessa. Eu não entrava muito nas doiduras. Entendi. Então, naquela época, eu não fumava maconha. Eu era totalmente averso a drogas. Mas ninguém fumava maconha, ninguém tomava drogas. Na época do Cazé, sim, aí já degringolou. Aí foi. É verdade que na mesma época você foi convidada para ir para a gente. Não tinha essa coisa de sexo, não, também. Não, eu logo me atraquei com o Gastão, que foi meu namorado, né? Ah, você pegou o Gastão? Eu peguei o Gastão, O Gastão foi meu namorado. Uhum. Eu fiquei um ano lá com o Gastão. Teve uma época, vocês lembram que teve um campeonato de não sei o quê? E aí, bom, as pernas mais lindas. A pessoa mais simpática, a pessoa mais irritada, o mais nervoso, o mais falante, não sei o quê. O mais tarado. Eu ganhei a mais tarada. É mesmo? Foi. Isso porque a gente ficava se agarrando atrás das... Ops, vou derrubar tudo. A gente ficava se agarrando atrás das... das roupas tabelas, ali. Das que é pequeno, então não dava problema. Das araras. Das araras. Das araras. A gente ficava atrás das araras. Cadê a Dani? Dani, você precisa vir gravar. E eu lá com o Gastão, que delícia, pô, coisa boa, né? Por isso que o programa era um sucesso, chegava lá apresentando pele maravilhosa, aquela coisa, brilhando, tava muito bom. Mas é verdade que você foi convidada para a MTV e também para fazer uma novela do Jaime Monjardim? Ah, é, menina. Como é que você ficou sabendo disso? É verdade. Ah, produção! Um agradecimento especial ao Google. Você não foi na dúvida, pô? Jaime Monjardim, ou não era o Monjardim de hoje? Aí que tá. Olha o contraponto, olha a contradição. Santa Cecília, tinha ali umas... Ao mesmo tempo que eu era mais tarada... Que isso? Eu era mais pudica, né? Você fala, mas assim, tipo, não... Fazer foto nua, não. Também recebi convite para posar nua na Playboy na época da MTV. Porque que depois era uma que fortuna, eu fui, você comprava um apartamento. Uma resolvia, fortuna, né? Me ofereceram $160,000. Que isso? E até hoje em dia eu poderia aceitaria. Pois é. Vamos lá, né? Vamos lá, $160,000. Eu tinha uma coisa assim, muito grande, muito forte, de respeito com os meus pais. Com o meu pai, principalmente. Tá. Eu sempre tive uma ligação muito grande com ele. Então, eu conversei com ele, falei, pai, se eu posar nua na Playboy, você vai ficar de boa? Ele, não, né? Eu não vou. Meu pai era diretor de uma grande imobiliária e tal. Os corretores já ficam loucos quando você vem aqui perguntar não sei o quê, me pedir não sei o quê. Sim, imagina seu pai chegando lá, os caras com a revista. Sua filha tá boa, né, seu Castelo? Meu pai chama Castelo. Sua filha tá boa, hein? Mas ele fez uma contra-oferta, ó, Dani, se eu te dou uma coisa, porque $160,000, foda. Pois é, eu nunca fui muito apegada a essa coisa de dinheiro, eu sempre fui, eu sou pisciana, não sei se alguém aqui entende um pouco de astrologia. A pessoa... Você é tipo aquário, assim, são parecidos. Eu sou pisciana com aquários. Porra, então, eu tenho uma coisa assim, totalmente... Mas desapegada da matéria. Que legal, pô. Então, assim, grandes ofertas não me faziam a cabeça. Entendi. Né? Eu precisava ser imbuída pelo meu coração. Uhum. E eu fui convidada para fazer a novela com o Jaime Monjardim. Seria a novela Amazônia. Só que eu iria fazer a Luciene Adame, que vivia de seio de fora no Pantanal, a você Guta, ia fazer... Certo. Eu ia fazer uma personagem equivalente a ela. Então eu ia Mas posso fazer uma banhar pergunta? Banhar no Rio. Indígena, não, né? Espero que não. É? Não tinha esse... Não, não, não iria tão longe. Não tinha isso. Não, mas não. Eu vou contar Porque uma história o Boto era engraçada. O Richelli, pô. Você pensa só. O Boto era o Richelli. Super identitário. Zero, você zero. Você critica, você não sabe o Richelli é passado.
Então eu não aceitei. Eu falei, não, vai ser muito mais divertido ir pra MTV. Claro, eu vou ficar lá nua na televisão, aí as pessoas vão me assediar na rua. Não quero. Não quero agredir a moral do meu pai. Uhum. Eu quero me manter intacta. E se eu tenho algum talento, ele vai aparecer sem que eu precise tirar a roupa, né? Uhum. Então, eu falei, cara, MTV, eu adoro dançar, eu adoro rock, eu adoro música boa. E aí eu entrei de mergulhei de cabeça na MTV. Entendi, entrou. E aí começou a apresentar e tudo. Eu fiz o teste, me chamaram. Ah, foi? Mas me ligaram e falaram, olha, tá tendo o teste da MTV, eles viram você no Revistinha, você é super desenvolta, tal, ao vivo, você segura bem, lá não é ao vivo, mas eles querem que você faça o teste. Fui lá e fiz o teste. Mas você já foi fazer o teste em vídeo, né? Já. É, eu fui, isso aí na minha fase, a galera, eu, o Gastão, a gente tipo, pegou conversa, vários, né? Vários ônibus antes de chegar na... É, vocês... Mas agora você vocês vão pro época. Teste em vídeo, já, quando a gente chegou lá, aí ferrou-se, porque aí não era só gente bonita, era gente bonita e talentosa, então, aí já... Aí foi complicado. As chances foram diminuindo. Aí vocês me contaram na época, vocês olhavam pra mim e falavam assim, ah, você que é sortuda, não passou por todos aquelas etapas doloridas. Mas que era raro, porque enquanto, é uma coisa meio da cultura democrática da Editora Abril, que é assim, a gente quer pagar pouco, vamos oferecer para todo mundo. E aí, tipo, eles abriram... Pensa assim, quando que a Globo ia fazer um casting? Hoje tem o Instagram, então a Globo fica lá pro Big Brother. Ah, pega todo mundo que é bonito, gostoso, fala alguma coisa, fala, você quer Big Brother? A pessoa quer. Naquela época não tinha isso, então eles botaram, tipo, anúncio no jornal, era um negócio meio... Mandaram para as agências de modelos. E, por exemplo, eu e o Gastão, que não tínhamos zero experiência, em televisão. Como é que vocês passaram? Por que escolheram você? É, provavelmente por causa de... Conhecimento. Biotipo, conhecimento. QI, aquele QI. Ah, você é super desenvolto. Mas não, conhecimento, acho que você conhece alguém ou conhecimento... Não, acho que conhecimento musical, né? Musical. A gente, os dois eram jovens brancos de classe média, obcecados por música com um bom inglês. Uma aparência que, tipo, ia ser boa na revista Capricho. Então tinha uma coisa que a gente tinha que parecer pessoas de banda, né? Meio, obviamente. E você tinha passado por uma experiência nos Estados Unidos? Tinha morado lá? Eu tinha morado nos Estados Unidos, sim. Eu já conheci... Aliás, eu ia falar assim... E eu não achava a MTV legal, achava caidaça. Porque eu vi ela lá. E aí eu gostava de punk rock e hip hop. E no punk rock tem o clássico do Dead Kennedys, MTV Get Off The Air Now. Era vista como um mecanismo corporativo horroroso. Mas eu queria largar a faculdade de Direito a qualquer custo. Eu não sei se você já quis largar a faculdade a qualquer custo. Você tem cara que quis? Não, eu larguei mesmo. Então, eu também, exatamente. Então, eu falei assim, se é para largar... Inclusive, eu larguei por causa do custo da faculdade, que era muito alto. É, bizarro. Então, não foi a todo custo. E aí, tipo, eu falei, pô, eu prefiro qualquer coisa do que isso. E falei, ah, MTV pode ser ruim para o Dead Kennedy dizer, mas quem sou eu para recusar, né? Não tenho essa moral de Dead Kennedys. Então, mas eu não fui achando, tipo, não. O fato de você já ter tido essa experiência nos Estados Unidos, conhecer saber esse o que universo era. De banda hip hop, ajudou, então, você acha, no momento ali da. Na entrevista, acho que não. Na entrevista, acho que eles estavam procurando homens e mulheres com uma certa aparência, porque televisão é um meio visual, de uma certa idade, que vão acionar um certo tipo de. É igual você fazer uma boy band coreana. Vai ser boy, vai ser coreano, tem que saber dançar. Então, acho que assim, a Abril era bem organizada como corporação nesse sentido. Todo mundo precisava ser um arquétipo de alguma coisa ali. Certo. Você acha que você incorporou qual arquétipo? Eu acho que nenhum. Nenhum? Mas, tanto que durei pouco. Mas quanto acho tempo que você durou? Quando a Dani... Sete meses. Sete meses. Nossa, que engraçado. Eu lembro de vocês como se fosse mais tempo. É assim. Que foram sete meses que era muito novidade, muito né? Intenso. É que foi o começo foi muito foi intenso foi quando mesmo. Explodiu o negócio. Inclusive, no Rio, era em TV aberta, né? Sim, era em TV aberta, mas era super difícil de pegar, né? Porque era aquela TV aberta difícil de pegar, porque, sei lá, não pegava. Então, tinha muita montanha, não pegava, tudo. Era super complicado. No Rio todo mundo que pegava bem. Rio estourava. No Rio de começo mas em São Paulo era pior ainda. Mas no São Paulo era pior? Era pior. Era onde que era bom, né? A gente fica se perguntando, onde é que passava a MTV que alguém conseguia captar? Tinha um bombril na antena, tinha várias táticas. Eu não consigo entender como que lembram de mim, porque eu fiquei só sete meses. Podia ser aquele que passava. Época que ninguém enxergava direito, que a TV ficava assim. Sabe, quando a TV. Sabe quando a imagem fica toda cheia de. Tanto, muita gente pensa que eu sou Otaviano até hoje. Não, mentira, porque ele é mais bonito e tem cabelo. Né?
Mas você falou uma coisa importante, porque... Não enxergo daqui, Pedro. Põe maior essa dália aí. Eu fiz 10 mil coisas depois da MTV. E até hoje, a maioria das pessoas me conhece como o cara da MTV. Não só ex-VJ, mas o cara que fazia programas com o Massari, Reverendo, com o Tando, com João Gordo. É engraçado. Isso é marcou. Muito forte. Transformação. Foi uma grande revolução na comunicação da TV. Foi quando a TV permitiu que as pessoas fossem mais espontâneas, mais até mais malucas, né? Porque antes era tudo assim. Estamos aqui em São Paulo. Tinha o padrão Globo. Só tinha o padrão Globo. Não tinha um padrão SBT, tipo, o cara veio pagador. Eu não diria que foi a TV que permitiu. Acho que foram vocês mesmo que abriram as portas. Arrombaram as portas do negócio. Mas acho que a diferença foi que tinha programas já. Já tinha programas de videoclipe na televisão. Já. A diferença foi que a MTV mostrava... apresentadores que eram iguais aos espectadores, né? Falava direto, era horizontal a comunicação. Não era um malucão lá já, mais tiozinho, mais tiozão, com capacete de Capitão Asa, que, sabe... Pô, Capitão Asa, quem assistiu? Não era... Eram os caras parecidos com quem via, né? Então as pessoas se identificavam muito, assim. Sim. E tinha esse mercado consumidor incipiente que era assim... Cara, a gente precisa vender coisas pro jovem. Se o jovem todo usa aquelas roupas porcaria, não dá para ter um monte de marcas de roupa, um monte de marcas de tênis. Você tinha uma pressão de mercado, inclusive. Porque se você vai alinhando, se você, assim, a época que a Nike começa a estourar, a MTV americana estoura junto com o mercado de consumo jovem, que hoje é dominante. Né? Porque ficou tão dominante que as pessoas mais velhas, veja nós, pelo menos você tá de sapato, né? Passam a, todo mundo passa a querer ser tipo jovem... Quase bojo da vida. Então a MTV atendia isso e tinha programação grátis, porque ela passava um negócio que a gravadora produzia de graça para ela. Pensa que televisão boa. Muito bom. E você apresentava o Yo MTV Raps. Eu comecei aprendendo clássicos com o qual eu não me identificava nada. Mas peraí, então você apresentava o clássico, depois ele apresentou depois de você. Nós dois apresentávamos, nós dois eu acho. Juntos? Porque tinha pouca programação, separado. Em horários diferentes. Interessante. Você era mais de dia, eu era mais à noite. Era de dia. Ah. Um era anos 60, o outro era anos 70. E tinha zero identificação. E quando eu apresentei o Rock in Rio 2, eu fui chamado para, porque eu falava inglês, tinha essa história de ter morado fora, e precisava de um VJ brasileiro para fazer para os Estados Unidos. E eu acompanhei toda a transmissão americana, eu tava com todos os VJs. Pô, que interessante. Fab Five Fred, Daisy Fuentes, fiz coisa com jornalistas, fiz um monte de coisa. Tanto que logo que acabou, os caras me ligaram e falaram, você não quer vir trabalhar na MTV Internacional? Eu falei, eu quero. Aí, tipo, no dia seguinte, sou chamado numa sala pelo Rogério Galo, você está demitido. Aí eu tentei falar assim, mas... E não deu, não tinha internet, não tinha nada. Você foi demitido porque você aceitou? Não sei porque eu fui demitido. Ah, você não sabe até hoje porque você foi demitido? Não, eu sei que o cara me ligou, porque aconteceu. Nessa gravação toda, tinha umas coisas muito... Porque assim, ficava assim, agora você vai numa limousine com o Fab Fried fazer o Yo Americano. Pô, eu amava rap, era a música que eu ouvia já de adolescente. Eu também amo rap. Era o que então, pô, Fab Friday... E você já fazia, né? Mas é aquele negócio que, assim, da minha adolescência foi o som que... Identitário, você fala assim, o que que fala, pô, precisa ter punk, hardcore e rap, era o que eu amava mesmo, tipo, que não é falar, coisa que te... Ou, sei lá, que o Thunder gostava de rock alternativo. Um negócio verdadeiro. Você era skatista também? Sim, era, né? Sim, skate é fundamento de... De rapper. De um monte de coisas na vida. Street. Então você gostava bastante do Planet Hemp. Planet Hemp começou depois da minha banda, Professor Antena. Eles eram amigos, assim, que iam em shows. Todo mundo tava querendo fazer esse tipo de banda. Mas nesse negócio do Rock in Rio, aconteceu essa história assim. Eu fui conhecendo gente que, assim, agora você vai pular de Asa Delta para o MTV News. Então vai lá com a Daisy Fuentes, pula de Asa Delta. Agora você vai com o Zeca Camargo, não sei onde. Agora você vai ali entrevistar o Joey Cocker. Agora você vai lá, teve uma matéria que eu tive que fazer num supermercado, mostrar como é que era o hipermercado Carrefour. Porra, que interessante. Não, um bagulho muito louco, assim. E fui indo, muito indo legal. E acabei ficando amigo da galera da a produção. Que muita gente não entende, mas é a galera da produção que faz a TV. Claro. Antes dele ser VJ, ele escrevia o que a gente falava. E aí esses caras que eram meus amigos, e tinha um cara chamado Joey Banotti, que era um italiano também, que tinha acabado de... Mas por que você foi demitido, Rodrigo? Aí eu tinha que ligar quando fizer a entrevista do Rogério Galo, ele pode falar, porque ele é muito antipático.
não sei. Mas eu, até hoje não sabe. Você não sei, porque tinha essa MTV Internacional, que era uma MTV que assim, Brasil tem MTV, Estados Unidos tem MTV. Países que não tinham MTV, sei lá, o Panamá, tinha uma MTV a cabo que passava só em hotéis. E aí por isso tinha assim, um era italiano, uma era porto-riquenha, o outro era francês, blá blá blá. E esse italiano Giovanotti fez um disco de rap que estourou na Itália e falou, tchau, MTV. Aí os caras falaram, você não quer entrar no lugar dele? Assim, eles falaram, não é igual a MTV, porque é essa MTV que passa em hotel, tal, tal, tal. Falei, ou se eu quero. E aí fiquei, falou, fica na moral que a gente vai então chamar você. Eu falei, beleza. Aí passou tipo 2 dias, me chamam numa sala. Então lá tá todo mundo com aquela cara de, você precisa buscar novos desafios, não é você, o problema não é você. Poxa vida, que horror. E aí como não tinha e-mail, não tinha Insta, não tinha WhatsApp, não tinha nada, os caras nunca mais tinham como me achar, eles não tinham meu telefone. Sim, ai, que tempos difíceis. Gente, não acredito. Pô, então você não sabe. Que sorte que a TV Dani, Mundial deu de não ter esse calvo lá. É lógico, Dani, você também não sabe por que você foi demitida? Não, foi um imagina, circuito? Eu sei. Você sabe? Claro, por que foi? Eu causei isso. Ah, foi? Foi. Poxa, então vamos lá. Qual? Aí que eu mandei pros coco. Pode não, replay. Eu mandei pros coco. Ai, jogada maravilhosa. Mandou 60 pros coco. Frames, por favor. Como é que foi isso? Não, eu tô falando que mandei pros coco, porque a Trip fez uma matéria comigo quando eu saí da MTV e a manchete da, né, o título era mandando tudo pros coco. Ah, a matéria da Trip tinha essa manchete. Era mandando tudo pros coco. E foi assim, eu estava lá já há 7 meses, eu já estava começando a ficar inquieta. Tá. Porque eu, diferentemente do Rodrigo, não falava inglês. Eu queria aprender inglês, eu queria estudar inglês. Do you speak eu queria... English now? Yes, now good. I do, I learned. eu morei depois 5 anos no Canadá. Ah, eu aprendi. Porque no Canadá não fala inglês, brincadeira. Fala inglês e francês, eu falo os dois. Porque eu adoro línguas e eu queria aprender. Mas a MTV era assim, gravação 11 horas da manhã, chegava lá e eu pronta lá, às 10h30 já estava pronta, no maquiar e tal. Quebrou não sei o quê, ia gravar às 7 da noite. Ficava o dia inteiro esperando para gravar. Isso nunca aconteceu lá. Não. Nessa época acontecia, mas eles estavam drogados, eles não reparavam. Ficava 7 horas. Mas eu não, porque eu era careta. Sim. Então, eu ficava... Uma lenda. Posso falar palavrão? Pode falar o que quiser. Eu ficava puta da vida. Eu falava, meu, que saco, eu tô perdendo meu tempo na minha vida aqui. Claro. Que, de repente, não era mais aquilo que a gente imaginava que era, que é show, vamos conhecer galera. Teve um negócio isso que foi eu, você e a Maria Paula, que fizeram a gente trabalhar um fim de semana num evento na Barra da Tijuca, na praia, que não era uma coisa da MTV. Sim. Alguém do comercial vendeu um negócio, uma cerveja, alguma coisa, ação promocional. E a gente não ganhava nada. Tipo assim, vem aqui, trabalha para o Cerveja Antártica, não sei qual que era o produto, não era uma cerveja qualquer dessas. E a gente passa o dia inteiro no sol, na praia, fazendo... E aí, galera? Aquelas coisas que você fica falando na praia para os populares lá. Não, tô na praia, bicho. Sai para lá. 3 pessoas brancas então, lá pulando. Eu deletei esse acontecimento. Deixou todo mundo muito puto. Porque fala, cara, a gente ganha um salário aqui para ir trabalhar, fazer os programas. Se o cara vai fazer um negócio, uma ação para uma cerveja, eles estão entubando uma grana, a gente trabalhando no fim de semana pela CLT não costuma ser, esquisito, né? E isso aí já criou um clima meio estranho que se e juntou. E além disso, a gente não tinha contrato. Eu falei, olha, gente, começo. Desculpa, tudo bem, 3 meses, não, ficar tinha sem uma contrato, CLT lá. Tal, tudo bem. A gente ganhava uma miséria de salário. Não fala assim, porque a vida para mim era 1 milhão. Eu gostava daquele salário. Era uma miséria. Era $1,000. Você já estava vendo, você estava em fases diferentes. Seria os 5 mil reais. Eu não tinha contrato. E aí eu era modelo antes claro, de ser apresentadora. Claro, faturava, trabalhava na Cultura. Sim. E era proibido fazer propaganda de cigarro, bebida alcoólica. VJ não podia. Sim. Podia ir na praia fazer a campanha da cerveja. Mas, sim, mas campanha, não podia fazer campanha, a bebida alcoólica, acho que podia. Não mas podia não dentro da MTV, né? Não. Dentro da MTV não podia. Nem fora. Por isso que era uma nem ação fora. Promocional. Ah, sim. É, claro. Nem fora. É, logo. Porque mas eu fui chamada... Toda hora eu coloco fazer a mão nesse... Microfone. Microfone, desculpa. É coco, mamão. Sorry.
sei que eu fui chamada para fazer uma propaganda de cigarro. Cigarro free. Lembra? E eu odeio cigarro. Sim. E a propaganda também era sempre sem sentido. Era, gostava. Não, eu odeio cigarro, mas sabe, tipo, sabe onde você tá naquele momento? Eu acho que era uma conjunção astral que eu tava assim, foda-se, eu vou fazer. $160 mil. Não era $160 mil. Era uma grana boa, mas não era. Era um automóvel, né? Era tipo algum tipo de automóvel. Era tipo um carro. É. Era uma coisa boa. Falou com o papai? Não, porque eu não precisava falar cigarro com o papai, não tinha, né? Cigarro, tudo bem. Cigarro é uma coisa. Eu, uma coisa hoje vez, em dia, coisa. Hoje eu, que burra, que imbecil. Eu detesto cigarro, jamais faria uma propaganda de cigarro. E mas agora olha, uma 10. Menininha de 21 anos, a diferença é tipo, ah não, meu, os caras não me deram um contrato, eu não tenho um salário decente. Estamos trabalhando e eles estão me proibindo de fazer comercial? Pô, eu tô aqui com uma campanha super high, eu quero fazer, eu vou fazer. Aí, fiz o teste, passei, ficou entre eu e a Carolina Ferraz. Uau! Eu passei, e aí, eu falei o seguinte pro Rogério Galo, eu fiquei sabendo que você fez um teste pra uma propaganda de cigarro, você vai fazer? Eu vou, eu acabei de receber a notícia que eu peguei. Ah, então, você sabe que você não pode fazer? A gente vai ser obrigado a te demitir? Aí eu falei, bom, se vocês não querem que eu faça, então vocês vão ter que fazer uma contraproposta. Então vocês vão ter que me dar contrato, um salário decente. Sério, tudo certinho, entendeu? E aí ele falou, ah, tá bom, eu posso te dar essa... Eles ainda não tinham dito que eu peguei o filme. Sim. Eu ainda não sabia. Aí eu falei assim, então tá, então vocês precisam me dar essa resposta até amanhã. Aí ele não deu a resposta, demorou tipo uma semana. Na verdade ele tinha a resposta, mas ela se perdeu na sobrancelha dele. Foi enroscada uma semana. Ele tinha a resposta, naquela mas época ela se internet. Perdeu na sobrancelha, é ótimo. Ele tinha uma sobrancelha super grossa, né? Ele falou... Marcante. Aí ele falou, eram não, não. Crimes, aí eu falei assim, foda-se, eu já peguei o filme, eu vou fazer e tchau. Tchau pra vocês, eu já tô de saco cheio de ficar aqui o dia inteiro sem conseguir fazer nada na minha vida. Eu fico à disposição de vocês, vocês não pagam um salário decente, não tem contrato. Olha só o que aconteceu. Ele, a gente vai ter que te demitir. E foi assim, uma briga. A gente não quer te demitir, mas a gente vai ter. Aí eu falei... E a gente aproveita e demite o Rodrigo, porque ele é ruim. Puta, será que eles fizeram isso? Ah, aí... sim, notícia ruim. Mas provavelmente eu devia estar dando um, enfim. Mas eu sei baixa que eu... Baixa audiência. Eu você saí fez a propaganda. Berrando, falei, eu vou fazer a propaganda, porque... Não, a gente paga. Ele até falou assim, a gente paga a multa para a produtora, porque tem uma multa se você cancelar. Passa e fala, não vou fazer, não, você não morreu, você não está no hospital, sem perna, né? Você é obrigado a fazer. Quando morreu, às vezes... tem que pagar dependendo uma multa. Dependendo do contrato, tem que pagar uma multa. A gente paga a multa e a gente dá o contrato. Olha aqui o teu salário. Eu falei, foda-se, agora já é tarde demais. E eu já decidi, eu vou fazer. E foi assim. Claro que se hoje fosse uma mulher madura, vivida, óbvio que eu não iria ter agido assim. Eu teria feito ponderado. Eu teria feito eles pagarem o fundo. Teria acendido um cigarrinho e pensado um pouco. De má coisa. Só se for um pack. Teria falado, não faço. Propaganda de cigarro, mas de cannabis. Boa, opa, esse. Podemos receber, inclusive, em natura, né? Natura. O cachê. Tá daqui ótimo. A pouco vai para maravilhoso. Então foi assim. Aí eles demitiram e aproveitaram. E aproveitaram e demitiram. Porque já é dia de notícia ruim. Mas deve ter tido, eles devem ter tido motivos de tipo, não dava audiência, blá blá blá. Isso mas aí eu fiquei feliz que sabe. Contrataram logo o Márcio Garcia. Eu falei, pô, alguma coisa de bom devia ter, né? o cara que pensa positivo, né? Falou, ó, quem botaram pra me substituir, o Márcio Garcia. Falou, pô, ela podia sai fumar. Um, entra outro. Tá bom. Você falou, ela podia fumar um cigarrinho e tal, pra dar uma relaxada. Você foi um cara que acompanhou muitas pessoas fazendo os testes de DJs. Como foi esse experiência, meu amigo. Como é que as pessoas faziam para ficar um pouco mais tranquilas?
umas calmas. Ah, a gente dava uma cachaça, assim, né? Mas teve um... Mas você... Mais barato, né? 50 é mais barato que um cigarrinho, né? Mas você procurava alguma coisa específica? Você foi orientado a falar, não, ó, escolhe o Cazé porque ele é muito sexy? Como... Cara, tinha um... Na verdade, a gente... Foi assim, eu fui para várias capitais do país porque a gente queria pessoas que não fossem só de São Paulo, né? Uhum. E... Essa foi a primeira vez, foi no MTV PH para Criar, a primeira vez que você participou do processo de seleção. Saiu, né? Isso, que foi apareceu, São Paulo, né? Belo Horizonte, Porto Alegre e Rio. Exato, é. E deixa eu ver se a memória ajuda. Sim. Aqui, mas é... Mas acho que não tinha um direcionamento claro, assim. Acho que o que a gente queria era pessoas interessantes. Uhum. Pessoas que chamassem a atenção. Carismáticos. E é engraçado porque o Cazé super... Ele transcendeu o chamar a atenção. Ele tava lá, quietinho na dele, cabelão, assim, sei lá, uma roupa meio de monge. Ele era meio monge, né? Tinha uma história, você tem uma história na Ásia, né? E eu nunca imaginei que na hora de ligar a câmera, o cara ia começar a recitar um poema, assim. Ele vomitou o poema pra câmera. Assim, foi uma coisa... Aí ficou todo mundo assim, né? Legal. Eu me lembro que... Ele era poeta, ele participava do 7 e 20 mil, exatamente. E da Turma do Chacal. Da Turma do Chacal, por exemplo. E eu me lembro que eu fiquei assim, né? Aí no mesmo dia eu liguei, não sei se foi pro Zico, pra Chris Lowe, não sei quem era o responsável na época, o Weissman, o Tite, enfim. E eu falei, putz, acho que a gente encontrou alguém. Alguma coisa. Eu fiquei meio ali, né? Porque eu falei, o cara será? É meio malucão, mas... mas parece interessante. O Hugo assim, Prata então... ainda estava lá também? Prata. Acho que não. Começo. Acho que ele estava com a gente. Logo com a gente, que logo já migrou para a direção de comerciais também. É. E aí todo mundo adorou o seu teste. Seu teste viralizou, inclusive, né? Lá dentro. Viralizou lá dentro. E aí você veio para São Paulo, lembra que você dormiu uns dias na minha casa, você dormia no chão, você lembra disso? Na sua casa? Você dormiu pelo menos uma vez lá. Eu lembro que no Otton, né? Tinha um Otton que não existe mais, na Líbero Badaró, aqui em São Paulo. Eu me lembro que você gostava de dormir no chão. Dormia no chão, isso é verdade. E hoje eles têm dois filhos, muito exato. São os casais mais legais que eles formaram. No chão. Voltei a dormir no chão recentemente. Ah, para. Cara. Show business, show business. Tudo muito bom. Caramba. Não, mas eu me lembro que nesses testes saiu a Rita também. A qual Rita? A que fazia... Rita Lobo? Não, fazia programa de reggae. Não é Rita Batista? Oh, lembrou, hein? Eu lembro da Adriana gata. Lessa. A Adriana Lessa não, que foi contratada nessa. Não, a Rita saiu... Sim. Saiu, veio, né? Deixa eu pensar, Didi. Gata também. Didi Wagner. Didi Wagner. Tu tá misturando. Tua cabeça é a memória do... Didi Wagner. Mas a Didi eu conhecia ela, porque eu trabalhava... Peraí, não. Ela era publicitária. A Elka trabalhava, que era repórter do MTV no ar, trabalhava com ela, aí eu conhecia ela, e aí indiquei direto. Uhum. Foi uma indicação direta. Sim. A Renata Neto não tava na MTV no ar ainda? Isso foi não, no começo. Não, foi isso, começo. A Didi é bem depois. Eu estou misturando tudo mesmo. Você tá misturando. A Didi é depois. Porque a nesse Didi processo depois, que você falou de viajar... A Didi eu conheci na W Brasil. Ela era estagiária. Mas quem mais saiu? O Léo Madeira saiu dos testes. Sim, isso foi depois. Você está misturando. Porque teve o MTV Pega para Criar, que foi a primeira vez que teve uma seleção pública. Exato. Aí foi não, eu e a Adriana Lessa. Foi pública também. Foi chamada. Ah, verdade. Porque... Como careja, mas a Adriana Lessa acho que foi indicação também. Não, não foi... ela participou. Não sei dizer. Não eu sei não dizer. Lembro de fazer o teste com ela, não lembro. Porque, mas eu lembro de você treinar a Adriana Lessa. Sim. Mas ela já era cantora, já era atriz. Era cantora, mas treinar para VJ, né? Eu treinava dragões. Você virou treinador, virou coach, VJ coach. VJ coach. E você falou que não tinha tanto critério, mas a sensação que eu tenho, naquele momento eu não tinha essa percepção, mas à medida que eu fui trabalhando mais e entendendo como é que funcionava o trabalho de cada pessoa... Parte do trabalho da direção é deixar as pessoas à vontade, né? Justamente para a coisa florescer, exato, né? Exato. Você fazia isso muito bem. É um pouco como técnico de futebol, né? Você tem que ganhar o vestiário, você tem que ficar, né? Tá todo mundo feliz ali para o coletivo funcionar. E era um pouco assim mesmo. Isso, você fazia muito bem. Tinha que deixar as pessoas à vontade. Você dirigiu também bastante, né? Sim.
para justamente passar a mensagem à vontade. Isso, né? Para que o público recebesse à vontade e todo mundo ficasse feliz. Né? Feliz. E ficava, né? Uhum. Ficava, eu acho que ficava. Quem foi a pessoa que você mais tempo treinou? Porque a gente sabe que, desde as conversas que a gente teve, que a Sabrina Paratória ficou tipo um ano treinando, cara. É. Foi uma loucura, né? Porque normalmente as pessoas eram meio quase que jogadas aos leões. Assim. A gente foi jogado. Não é? É que acho que no começo foi isso, mas né? No começo foi meio um tiro no escuro. Sim. No Morumbi, não era? E aí depois a gente foi ficando mais assim, calejado e foi, né, querendo mais chegar naquele ponto, né? Sim. E aquele ponto, qual que era aquele ponto, né? O ponto de ebulição, né? É o Mignon que está aí até hoje na televisão. O Mignon também passou por mim. Fez treinamento com você? Hoje o Mignon poderia comprar a MTV de novo, sozinho, e abrir só para... só para... Não, vou abrir. Vou recontratar todo mundo. Duas campanhas do Itaú ali, ele já... Fala, Benevides. Não, o Mion veio meio indicado, assim, porque ele era do... Ele também já tinha um programa antes, ele era do Sandy Júnior. Ele tinha trabalhado no Sandy Júnior. Aí ele estava querendo sair, estava querendo fazer outra coisa e acho que ele se ofereceu. Uhum. Acho que foi isso, mas eu não tenho certeza. E aí a Cris Lobo, isso eu lembro bem, foi a Cris Lobo, pediu... Pô, Dani, você não quer dar uma olhada no rapaz, ver se... Como é que ele se tá? Tem a ver e não sei o que e tal. Daí eu vi, fiz o teste e falei, bom, ele tá pronto, né? Ele vai fazer sucesso, com certeza. Uhum. Não tem dúvida. Manda bala. Foi meio isso, assim. Uhum. Na verdade, não foi exatamente isso, mas não vamos entrar em detalhes. Tudo bem. Eu você gosto falou... muito do Mion. Mion, um abraço, te amo. Tem uma parte que é $160 mil. A sua experiência como VJ, você acha que ajudou você a... Ajudou. Ajudar as pessoas a se tornarem VJ? Ajudou muito, porque eu não tinha experiência nenhuma. Também você gostava? Eu tinha feito um pouco de teatro na cultura inglesa, umas coisas bem interessantes, até que eu nunca imaginei que fosse gostar. Fazia Beckett, Harold Pinter, umas coisas, uau. Inclusive a Soninha você conheceu no teatro, conheci no teatro, teatro da cultura inglesa. Mas quando você liga a câmera, é outra coisa, né? Claro, é outra coisa. Você cantava no Três Ombres, que é um outro tipo de palco. Palco de música é diferente. Eu era vocalista da minha banda tal, e tal, que também é outra coisa. Mas câmera, você não está falando para a pessoa, né? No teatro e na banda, você está falando para as pessoas ali, ao vivo, né? Sim. Você está vendo, você tem um retorno imediato, a coisa é quente, né? A câmera é fria, né? Então, por isso até o papel do produtor, diretor, é importante para esquentar a coisa. Né? Sentavam do lado, eu lembro deles sentados do lado da câmera, assim, para você meio que... E eu me lembro que eu tive dificuldade. Uhum. Astrid, que me dirigia... Ah, é? Olha, que interessante. Astrid demais. Eu tive um pouco de dificuldade, assim... Porque você olha... Ainda por cima, eu sou muito míope, mas você olha, não sabe se está olhando direito. Né? Por que será que ele está olhando para o freezer? Eu me lembro que tinha umas indicações do tipo assim... A Astrid falava muito isso. Imagina a sala do espectador. Ele está sentado no sofá, largado. Como que é esse espectador? Chegou, se jogou no sofá, largou a mochila no chão, sabe? Tinha um pouco isso, assim, você criar um psicodrama. Alguém falou em psicodrama aqui, o Zico falou, né? Tinha, você, né, estabeleceu uma comunicação imaginária com um espectador imaginário. Uhum. E aí, pimba, né? Funcionava, mais ou menos. Porque não é tão fácil imaginar assim, né? Porque você está nervoso, você está pensando no que você vai falar. Uhum. E a gente usava as dálias, mas às vezes se atrapalhava, né? Você sabe, vocês sabem, não é assim. Liga a câmera. Não é tão fácil quanto parece, mas também não é tão difícil. Mas é que hoje em dia mudou muito. Todo mundo tem uma câmera, todo mundo fala para a câmera, né? Acho, imagino que um processo de seleção hoje seria, por um lado, mais fácil, por outro, mais difícil, porque... Muito mais difícil. Quantidade de pessoas capazes. Nós começamos esse apocalipse zumbi aí. Como, né? Os primeiros infectados, com ficar falando com um negocinho, né? Não, eu fico, às vezes eu penso assim, como seria MTV com internet, né? Não seria. Como seria, Andrew? Não seria. Talvez não seria. Não seria, talvez não existisse. Talvez a MTV fosse cumprisse o papel da internet naquela época, mas de alguma forma. Exato. Eu ia falar, porque música, a música era o definidor identitário. Então, que você fala assim, eu falei, eu ouvia rap e ouvia hardcore. Você falou, você andava de skate. Então, não, assim, ele falou.
Ou ele falou, mas era definidor identitário. Sim, então sim. Ele falava assim, putz, esse cara aqui, ele falava, ah, ele vai ouvir Wilco, R.E.M., assim, sabe? A gente olhava pra pessoa, você sabia mais ou menos, falou, o Gastão aparecia, falava, ah, é Metallica, é Iron, uhum, Slayer, será que ele chega no... Era numa... meio, os Vingadores, era, né? Cada um tinha o seu, hoje, seu poder tinha, especial. Né? Ah. Que hoje era o alternativo. Eu me sentia até meio discriminado na MTV, porque, tipo, eu era eclético. Aí, tipo, eclético, as pessoas olhavam, mas, caramba... Você já era da poesia, por exemplo. Sim, já era da poesia. E você tinha o valor de carioca num negócio de paulista, que eu acho que eu, quando mudei do Rio pra cá, tinha essa identidade. Mas a música era essa identidade. Hoje a música não é. Hoje a música é tipo pano de fundo, ela é tipo decoração, ela é tipo essa parede aqui. A música é. Ela tem outro papel nas identidades. A música é descartável. Ai, meu Deus, eu vou derrubar esse cenário. Pode derrubar. Ela é descartável. Ah, eu sou italiana, né? Sabe? A música hoje você ouve uma vez. Que pra gente ver é muito bom, né? Inclusive, chamar pra gente de helicóptero. De helicóptero, o apresentador helicóptero, ficava mexendo os braços. É, que eu era. Mas a música, ela tinha esse papel definidor, então você assim, fazer uma TV para o jovem era sobre música. Hoje, sim, talvez fosse sobre outros papéis identitários que tem de raça, de sexo, de não binariedade, de enfim. Sim. Existe espaço hoje para aquela rebeldia, para aquela ousadia que existia na MTV? Quem seriam os VJs contemporâneos, né? Acho que é como ele falou, seria pessoas trans, pessoas... As pessoas estão hoje fazendo os seus Instagrams bombando. Negras, indígenas. Sim. Apesar de já tinha apresentadores negros na MTV, sim, né? Tinha, sim, a Adriana Lessa. Nesse sentido. Tinha a Primo a Rita, Preto. Tinha o Primo mundo. Preto, tinha o Kylie J. Tinha o Taíde, tinha o... Ainda era uma representação baixa perto da... Léo Madeira. Léo Madeira, o Rodrigo que Brandão, o negro um pouco depois. Também. Era uma representação baixa do ponto de vista populacional, mas é mais... Para todas as outras televisões era uma presença muito maior. É, porque era maciçamente racista. Sim, eu cheguei a trabalhar, depois eu fui trabalhar na Capricho, que era a revista da Editora Abril. E tinha uma regra não dita na Editora Abril, que era que não se botava pretos na capa. É mesmo, porque que horrível. Porque não vende. Porque assim, não os jornalistas queriam, isso é muito louco. Jornalistas, diretores de redação, todo mundo quer. Porque ninguém é isso. Você vai fazer jornalismo para aprender o mundo, para perguntar, para conversar. E se você passar meia hora fazendo isso, você não fica mais racista, porque você fala, putz, é estúpido ser racista. Então, você tinha uma... digamos assim, os jornalistas eram progressistas e havia uma insistência em mudar isso, mas como era um negócio, é um veículo de mercado, se não vender a revista, e aí ela repercutia com o racismo estrutural, de que a população preta não tinha dinheiro para ficar comprando a revista, estava preocupada com comer, ou nem comer naquela época, era um absurdo. Então, acabava que isso alimentava um desaparecimento das minorias. Mas agora eu lembrei também de uma outra história interessante. Conte. A gente, acho que eu sou responsável por isso também, a gente lançou também o Max Fivelinha. Sim. Era um programa de drag queens. É verdade. Era um programa de drag queens quando isso era, assim... Mas... Meu, era... Chegou arrebentando mesmo. Claro, o Max Fivelinha começou como... Ele era de maquiagem, de cabelo. Ele quando maquiava. Eu conheci ele, já era maquiador, não era assistente. Ele era assistente da Mili. Na sua época ele era assistente. Da Mili, é verdade. Mili. Aí quando eu comecei, ele já era maquiador. Aí uns 2, 3 anos depois lançaram o VJ por um dia e ele maquiava os candidatos do VJ por um dia e aí ele começou crescendo, a participar. Né? Ele foi crescendo. Ele é incrível. Não, a gente começou com na MTV, essas vontades começaram a... Começaram a ocupar espaço. Voltamos à piada do pai do Tite dar uma TV para ele. Sorte nossa, porque o Tite, sendo uma pessoa progressista que é, deu esse espaço. Porque pensa, se não dava lucro na MTV, ia bater na cara dele. Então, assim, quando ele faz a escolha que não se fazia, talvez nas revistas ou na Folha de São Paulo, no editorial brasileiro, eram escolhas que não se fazia. A MTV fez essa escolha, né? O Tite deu espaço para você lá falar, vamos botar o Max Fivelinha. Deu espaço e falar, não, vai ser o Kylie J, vai ser o Primo Preto. Como era para você dirigir pessoas tão diferentes, né? Que não necessariamente você tinha uma identidade, uma... Eu dirigi o Max Fivelinha, o Kylie J. O Thunder você dirigiu. O Thunder, aquele 121, que era um programa sensacional. Que era tudo gravado na rua, né? As cabeças. Em locações inusitadas. Um dia vocês quase morreram no Rio Tietê, não teve uma história dessa? Nossa! Acho que o Thunder exagera um pouco, mas... O que aconteceu? Não sei, acho que a gente... Não lembro. A gente foi em balão, a gente foi em obra do metrô, a gente foi em delegacia.
Era um julgado de que vocês gravavam as cabeças. O antigo Thunder numa delegacia. Enfim. Ricardo, eu lembro de você fazendo uma reportagem dormindo com os mendigos. É verdade. Cara, essa mim foi assim... Não é da MTV. Não, não era. Mas é da que Liga, isso me veio agora. Quando ele... Com o catador. Cara, aquilo foi incrível, cara. Eu falei, gente, como é importante, né, a gente mostrar esses intocáveis, esses invisíveis, né? Porque ninguém quer ver, né? Mas a televisão você quer ver, né? A televisão tem essa força, tem essa capacidade. Fala, Daniel, lembrou de... Não, é que eu lembrei de uma outra história engraçadíssima, que eu dirigi a Rita também, que apresentava o Reggae MTV. Eu não sabia nada de reggae. Eu gostava, ouvia Bob Marley, Toots and the Maytals, só os clássicos, mas não conhecia muito, né? E aí a gente foi fazer o primeiro programa em São Luís do Maranhão, que é a capital brasileira do reggae. Descemos lá, já tinha, assim, um tapete vermelho. Uau! MTV, MTV veio fazer um programa de reggae aqui. Era questão de Estado. Questão de Estado. Era importantíssimo. Aí chega lá, a gente grava o programa e tal. E depois fala, vai ter uma recepção, não sei o quê. Vocês vão lá? Vamos. Aí a gente chega lá, era recepcionada. Era tipo assim, um auditório, 3 microfoninhos, copinho d'água, e a gente ia falar. Porra. Aí eu falei, puta. Aí o produtor que estava comigo, eu não lembro quem era, ele falou, eu não falo nem, não vou falar nem fodendo. E eu falei, puta, eu vou falar o quê, né, caceta? Não sei nada, né? Um monte de cara de dreadlock, né? Tudo, louca, pô, a MTV vai ensinar tudo pra gente agora. Ensinar o cacete. Mas aí, como é que acabou essa história? Eu dei uma bela enrolada, sou jornalista, né? Dei uma bela enrolada ali, eu lembrava de uma coletânea que eu tinha, Jamming, que era um disco Rockers. Duplo e ainda em vinil, né? Aí falei, não sei o quê, e o que a gente ia fazer, prometi mundos e fundos e tal. Mas não cumpriu nada. Fui político. Você fui foi político. Político. Coisa que eu não... Enfim, fui político. E aí o Reggae MTV, sei lá, passou um ano... Caiu. Acabou. Que pena. Mas vocês fizeram um especial lá, pô. Fizeram. Não, foi legal. Registrado, foi, né? Muito foi, bacana. A MTV tinha uma entrada realmente bacana em todos os, assim, os cantos mal iluminados, assim. A gente realmente teve um papel de abertura. E como muito... o Rodrigo falou da sociedade de consumo, que também impressionava, existia toda uma... Pode olhar. Oi? Você está falando comigo, né? Tá vendo porque eu tinha dificuldade? Eu me senti repreendido. Acendeu a luz. Acendeu. Ele olhou para mim e falou, como você falou dessa vez, velho? Eu falei, caraca, falei besteira de novo. Não, mas os músicos, a indústria musical tinha necessidade, precisava disso, né, cara? Sim. Tipo, era incrível mas você ter essa abertura. Mas, paralelamente, a MTV não tocava o som que tocava no Brasil. Isso eu acho curioso, assim, ao mesmo tempo tava tocando house italiano merda na Jovem Pan esse tempo todo, que ele tá falando assim de... Tava tocando tuts, tuts, tuts. Se você ouvisse a mix, a MTV não tinha sincronismo com o mercado musical brasileiro. O brasileiro está tocando todos aqueles aquelas que era meio pagode romântico, teve toda a primeira onda do sertanejo, teve todo tipo de música que não se deve ouvir, não estou dizendo que a MTV deveria ouvir também, mas era o mercado, ela não esperava, ela esperava um desejo de uma turminha de São Paulo, enfim. Isso foi mudando aos poucos, né? Mais tarde teve até essa... A MTV de hoje deveria ter o Léo Santana, os trappers, assim, se ela atendesse ao mercado, ela acaba... Não seria tão legal, eu acho. Tinha o Disque MTV, mas o Disque MTV era restrito aos videoclipes que eram exibidos na MTV. Então, não era diretamente ligado ao mercado. Era ligado... Mas ela tentava dar mais do que o mercado pediu, eu acho. Desses programas que vieram depois, assim, tem algum que vocês se identificaram, que vocês falam, pô, eu gostaria de ter participado desse programa, seja apresentando, na produção... Puta, eu confesso que não acompanhei. Não acompanhou mais. A gente ficou sete meses de gosto. Eu gostava muito da parte de comédia da MTV. Da comédia, muito legal. Que também é um período mais tarde também. Mais pro fim. Mais pros anos 2000.
Sim, que o no núcleo fazia, de humor. De alguma maneira. Tinha humor ali um pouco, mas não como eles, né? Assim, meu humor partia de, de um ponto concreto, de algum fato. Tanto e tudo, é que brincando saiu com as pessoas. A Dinê, saiu a Tatá, o Mion fazia, a Daniela, a Calabresa. A Calabresa. Sim. É, aquela turma. Você gostava do Fúria MTV, que era a Daniela Calabresa. Eu com... amava. Era muito legal, eu né? Eu ria demais. É. Eu adorava aquilo. Mas a Fernanda Lima fazia na MTV um pouco do que o pessoal ia fazer na Globo, né? Exato. Sim, falar sim. sobre sexo da maneira que ela falava. Sim. A Globo aprendeu ali na MTV. Assim. Totalmente, com certeza. Pô, eu lembrei de uma coisa, uma experiência que... E aí já foi, enquanto eu ainda estava lá, mas, de certa maneira, foi um ponto de inflexão na história da MTV, que foi o Barraco, né? O Barraco, que você dirigiu, né? É, eu e a Soninha e a Astrid criamos o Barraco e a gente fazia juntos. Primeiro a Astrid, né? E eu e a Soninha, a gente fazia a parte de direção, produção, texto, tudo. Depois, acho que a Astrid saiu, não lembro, e entrou a Soninha. Sim, a Soninha começou a apresentar. E era um programa que, de certa forma, mudou um pouco o perfil da MTV, né? Porque, pô, a gente debatia política, debatia economia, debatia, sim. sei lá... Era questões que... No Brasil dividido, como seria isso? Já podia juntar com o MMA, né? Começa no debate e acaba no tatame. Eram questões que estavam presentes nos promos da MTV, né? Exato. Mas que não estavam dentro exato. Da programação, né? Exato, exato. Eu comecei a fazer um pouco isso no Teleguiário, que a gente discutia coisas que aconteciam no jornal, mas não como um debate, né? Como uma performance. E aos poucos, acho que esses assuntos realmente foram entrando cada vez mais na programação. Né? E o Barraco é um exemplo, teve o Tome Conta do Brasil também depois. Sim. Uma série de programas que tinham essa pegada mesmo, né? E era um barraco, como é que era? Porque era difícil, né? Porque às vezes era até difícil entender, porque é todo mundo falando junto. Esse espírito horizontal que a gente buscava, que acho que buscou meio intuitivamente, mas foi uma marca da MTV, né? Era a marca do Barraco também. Então você tinha. O ministro. Até hoje eu lembro, era o ministro da Educação, né, Zico? Que a gente estava discutindo, sei lá, meia entrada, alguma coisa assim. E era o ministro da Educação do Fernando Henrique. Paulo Renato, exatamente. Paulo Renato. E aí tinha o cara da Uni, tinha estudantes, tinha. E o ministro começou a ficar puto, né? Porque ele não tinha uma voz especial. Ele tinha o tamanho da voz dele era o mesmo da garotada que estava lá. Sim. E isso era o legal do programa. Claro. E ele não entendeu, ele não entrou na onda, sabe? Ele ficou puto. O Ciro Gomes não, o Ciro até entrou, mais ou menos, mais inteligente, talvez, né? Eu lembro que o Ciro foi. O Lula, eu não lembro de ter ido. Eu adoraria que ele tivesse ido. Falou que ele foi. Eu não lembro de ter ido. Teve até o Zeca, até lembrou aqui numa chamada que ele fez no MTV no ar, no Drops, sei lá, chamando para uma manifestação contra. Acho que era. Era contra. O impeachment do Collor. Pô, chamando as pessoas para ir, cara. Isso é uma coisa impensável, né, mano? A gente falava muito de AIDS, né? A importância do uso da camisinha. Mas isso os DJs falavam também. A MTV americana, ela era progressista. Então, ela muito do político da MTV, porque nos Estados Unidos o voto não é obrigatório, então eles faziam campanha para voto. É verdade. Eles tinham... Campanha para votar aqui, eles tinham campanha para votar, a campanha contra drogas, campanha antirracista. Já tinha uma predisposição do pacote de marketing da MTV, que é... O jovem não gosta do antigo, do status quo, né? Do regressivo. Então, havia ali uma tentativa... Não, o jovem gosta, infelizmente, também, mas... Fica assim, galera! Acabou a eleição, acabou, velho! A gente descobriu o descobriu que... Metade dos jovens, eu não sei se gosta tanto, mas é... Vocês acham que hoje a MTV teria muitos haters, assim, muitos... Nossa, muito! Acho que ninguém assistia MTV hoje, cara, porque hoje tem outras coisas para assistir. É muito difícil, você não consegue assistir a sua família tomar café da manhã, porque fica cada um olhando o seu telefone. Assim, o nível de distração hoje é muito alto. E não tinha Google também. Então imagina assim, por exemplo, eu no Clássicos falei anos sobre Fleetwood Mac sem ter ouvido, porque não era do meu interesse. E eu falava Fleetwood Mac isso, Fleetwood Mac aquilo, Fleetwood Mac é outra coisa. E teve aquela vez que era Fleetwood Mac, não sei o quê, e eu não sabia se era Sandy Júnior, se era um Fleetwood Mac, se eram vários, quantos, como eles eram. Se era um Fleetwood, se era um Mac. Mac, que, né?
né, se era, né, que tinha gênero fluido, não sabia. Eu só fui descobrir quando aquele homem andou de skate e ficou, né, no TikTok, que ele tomou um suco de cranberry e andou de skate e a música, do, né, aquela música da Fleetwood Mac estourou. Eu falei, caraca, era bom mesmo. Me arrependi de não ter ouvido. Mas é porque a oferta hoje é difícil competir. Uhum. E se o jovem quer saber quando foi a turnê do Iron Maiden, ele escreve no Google. Então, é, que você, é o chefe. O que o DJ, naquela época era assim, porque na turnê de 85 do Iron Maiden, o vocalista escorregou. E ele foi parar no hospital. Você contava coisas que o jornalismo pesquisava. Né? Eram, como que se chama isso, jornalismo? Eram pitadas da história de acontecimentos noticiosos do rock. Hoje a pessoa já teria recebido a notícia pelo UOL ou pelos negócios, já teria os memes no dia seguinte muito mais engraçados do que a gente consegue fazer, porque o Melted Videos a galera faz. E a informação, se alguém quisesse, tava no Google. Então, difícil. Talvez até pudesse existir uma MTV, mas teria que ser outro formato, outra plataforma, outro... Falando estritamente, existe, né? Uma outra. Não, mas ainda está enrolando. Uma outra. Não, não é uma outra. Que investiu no reality show mesmo, né? Que foi quem criou o reality show, né? Sim. Aquele na real, né? O Real, né? Tinha na Real, não sei como é que chamava. Lá no, na gringa. Ah, não, Real World. Hã? Real World. Real World, né? Que foi a invenção do reality show. Mas eu acho que tem um elemento geracional importante, cara, assim, que é essa coisa da identidade. Eu lembro uma vez de... acho que era numa aula de história da arte, o cara contando quando o Matisse começou a pintar, os impressionistas começaram a pintar, as pessoas iam a Paris, ao Salão de Paris, e, tipo, não tinha muito entretenimento visual, né? Era, literatura bombava nessa época. E as pessoas iam ao Salão de Paris, viam aquelas pinturas, e tinha mulheres que desmaiavam. Quando você imagina alguém desmaiando vendo um quadro hoje em dia? Veja, Romero Brito, Por quê? Porque a pintura tinha um... Ela impactava você com uma emoção, porque ela era tão rara, porque era um momento tão especial, a pessoa esperava, botava roupa, ficava meses para ir no salão para ver o que os pintores pintaram e, meu Deus, tudo fora de foco, sei lá o quê. Então, pra gente, quando a gente conta, quando eu falo meu filho de 17 anos sobre MTV, ele fica olhando com uma cara de what? Que é um pouco, sei lá, teve um momento da literatura que o Hemingway era o Elvis, depois teve um momento do Elvis, seu Elvis, depois teve... Foi passando, e a MTV pegou um momento de emoção geracional, de identidade geracional, da gente se enxergar ali, que eu acho que tem a ver com uma certa idade. Assim, e não à toa aconteceu ainda na primeira década, no meio da primeira década da MTV Brasil, de estourar o rock independente, né? Que tem tudo a ver com essa coisa geracional que ela deve estar falando. Ela fertilizou. Tinha uma fecundação ali dos anos 80, né? E que culminou com o estouro nos 90. Eu me lembro que começou com um Sonic Youth, começou a fazer muito sucesso. Pixies. Aí veio o R.E.M., chegou o número 1 Losing com Losing My Religion. Eu lembro disso. Foi tipo assim... Chegou o número 1 da parada americana. Aí a gente ficou, uau, né? É, parecia que era ilegal. Você falou, meu Deus, eles descobriram o R.E.M. E aí depois veio o Nirvana, né? Aí foi, pô, bom, o mundo mudou mesmo, tinha mudado. Né? O Nirvana é a chegada... Não era mais o Fleetwood Mac, não era mais o Dire Straits, que eram os grandes sucessos da gente viu. O mundo... Não era o Bon Jovi, eram essas bandas... mais esquisitas, de porão, de garagem, de alternativas, falando coisas estranhas. Né? Verdade, o mundo mudou mesmo e a gente mudou junto com ele. Né? Dani, você, por exemplo, hoje é professora de yoga, tem um hotel holístico em Monte Alegre, em Minas Gerais. Ou seja, você está muito melhor do que se tivesse ficado na MTV. Aê! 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 Tem um hotel... A menina tem um hotel, caiu essa história. Não é um caiu hotel, eu não tenho um hotel. Ah, você não tem um hotel? Ê, produção! Ô, caralho, Google de merda, Wikipedia. Eu queria, bem que eu queria, não tem, mas queria. Não é. Eu tenho um espaço de retiro de yoga, eu mudei total de área. Eu tava perguntando aqui para ele, vocês estão na mesma área? Vocês ainda estão na TV? Não, eu me descobri apaixonada pelo corpo humano. E o yoga é o corpo. Eu já sabia isso desde a arara lá do Gastão. Você falou que você ficava... Capitão! Capitão! Taradinho! Mas no yoga não tem essa... Essa pegada, é diferente. Essa nota. Claro.
né? Vamos suspender as atividades da mente. Yoga Chitta Vritti Niroda. Chitta Vritti Niroda. Aê! É. É. É Patanjali. Ele tá. Você estudou yoga. Você estudou os sutras de Patanjali. Sim, opa. Coisa muito mais linda do mundo, né? É maravilhoso. É maravilhoso. É, eu descobri que a minha vida, ela é movida pelo coração. Uhum. E aí, eu, estudando yoga profundamente, há anos que eu estudo e pesquiso em mim, no meu corpo e no corpo das pessoas que eu, com quem eu trabalho, eu descobri que isso é o que me faz me sentir viva. Uhum. E quando eu, depois que eu trato alguém, porque eu faço uma yoga terapia, quando eu trato alguém e a pessoa fala, nossa, eu, aquela dor sumiu, nossa, eu tô outra pessoa, aquilo me dá um prazer que nenhum glamour de televisão podia me dar, né? Então, eu tenho uma casa, né? Eu moro numa fazenda e transformei essa minha casa num espaço de retiro de yoga, onde eu recebo grupos pequenos. Que incrível! Para trabalhar, para se autoconhecer, claro. Essa busca do autoconhecimento, essa pesquisa, né? Porque a gente percebe que a gente vai buscando coisas fora e elas não preenchem. Por que o buraco continua lá? Por que eu continuo me sentindo, sei lá, né? Porque tem algo que você tem que realmente buscar, você tem que ir mergulhar. Então eu me apaixonei por isso. Que legal. Um ex-VJ. Não, e todo mundo me olha quando eu me encontro. Mas você não foi VJ da MTV? Não, mas depois você apresentou o Café Filosófico. Eu apresentei o Café Filosófico. Você é mais lembrado hoje como apresentador do Café Filosófico, acho. Assim, dois anos eu apresentei o Café Filosófico. Quando faz a matéria de ex-VJ, a gente nunca aparece, a gente é os últimos. É? Teve um documentário do Yo MTV Raps que se não fosse o KLJ exigir, porque os caras do rap das antigos lembravam, eu teria passado em branco a piada. Mas você sempre foi um cara bastante curioso, inquieto, atuou na música, na TV, né? Você mesmo falou que você tinha a banda, na MTV, Professor Antena. Eu consegui com o Professor Antena um pouco disso, né? A MTV plantou a semente, veio esse BR Rock dos anos 90, que veio Skank, Raimundos, que... Enfim, perdemos o Caniço aí agora. Sim. É, Chico Science, Professor Antena, foi uma banda dessa geração. E a gente teve um dia que a gente chegou no número 1 do Disque MTV. Que incrível. Então foi tipo... Foi quando eu me senti liberto do... Eu não sou apenas um ex-VJ. Eu falei, eu consegui estar do outro lado lá, fazendo uma coisa que me legal, expressa. Que legal. E você sempre teve esse lado artístico também? Meu negócio sempre foi escrever. Você acabou de E você tem muitas parcerias com o Skank também, né? Acabei virando letrista do Skank em muitas músicas. Que legal. Que músicas? Putz, muitas. Saideira acho que é a mais conhecida. Que, putz, até o Santana, né? O Carlos, não o Lô, regravou. Um Mais Um, Formato Mínimo, putz, tem um monte, Muçulmano, Última Guerra, deve ter umas 10, 15, gente. Que legal, bem parceiras, algumas com o Samuel e o Lobo Borges. Eu acabei fazendo letra e música para bastante gente, assim, acabei virando o Professor Antena como banda, acabou não dando para ser um negócio que sustentava a gente, mas tipo, o Che, que é o baterista, se tornou um produtor, gravou mais dois discos, eu já gravei vários discos, fiz um disco solo, depois dois do Professor Antena, fiz o Jolly Man in the Line, agora acabei de lançar um disco agora em novembro, lancei um disco de reggae dance hall. Que legal, falei, reggae, você lançou um romance também. Yamara. Yawara, chamou. Yawara. Um romance foi no fim de 2021. Quando deu uma brecha na pandemia, foi assim, tá pronto o editor, o Bruno Zeni, vamos publicar. Aí rola uma pandemia mundial. E você esperando a sua vez. Falei assim, será que vai morrer todo mundo e ninguém vai ler meu livro? Pode ser bom pra eles. E como foi essa experiência? E foi muito... Escrever o livro ou lançar o livro? Escrever o livro foi muito legal, né? Eu já tinha experiência... Aí eu trabalhei em jornalismo, publicidade, música. E como criador, você tem um nível de controle. Que é tipo uma música. Você fez discos e músicas. Você faz uma música, não demora tanto tempo. Para gravar já demora um pouco mais. Para lançar demora um pouco mais. Mas eu falo assim, pô, Cazé, ouve meu som aí. Se 3 minutos você ouve, você fala, pô, achei legal. Ou achei demais, ou achei mais ou menos. Um romance é um negócio que você, tipo, sei lá, pesquisei quase 10 anos. Gasta mais um tempo para escrever. É super solitário. Mas uma boa parte dele acontece sozinha. Tipo, os personagens começam meio...
correr sozinho. Isso que é uma coisa que eu sempre achava que era balela de podcast, sabe? Não, porque os personagens ganharam vida. Você fala, puta merda, isso é daquela fase, né, que o cara tá... E não, assim, você não... Pelo menos eu não sou capaz de... Você não consegue bolar 300 páginas de trama, interação e profundidade. As coisas com... O seu subconsciente começa a tomar conta e levar para soluções que... Eu falava, não sei o que vai acontecer no final, entendeu? É, mas quase eu sei para onde eu tô indo. Seu, né, do seu subconsciente para algo que você está imaginando. É, no meu caso, os melhores livros tendem a ser assim, né? É difícil, porque é difícil. E eu tinha uma alegoria principal que é assim, o Brasil que começou lá em 1500, escravocrata. O livro se passa na aldeia onde é São Paulo. No começo de 1500 já tem uma figura que é tipo um João Ramalho, já está ali e já começa a ter... aprisionamento de escravos, que a gente vai ver, vai acabar na indústria do sul, né, no Rio Grande do Sul. Já começa a ter as igrejas invadindo a cultura de uma maneira a buscar poder. Você tinha uma série de situações que você vê o Brasil de hoje muito, muito refletido lá. E eu nasci da cidade de São Paulo, que mudei para cá, nasci aqui, né, tinha crescido no Rio, mas que é uma paixão minha, assim. Que legal. Então eu sabia que o livro ia ser sobre essa raiva de o Brasil a gente ama loucamente e odeia loucamente e se sente aterrorizado o tempo todo. Essa emoção tinha que predominar, mas eu achei difícil. Eu já fiz campanha de publicidade, já fiz um monte de coisa que você consegue controlar. A produção, que faz programas, palmas para a produção. Vamos fazer um programa, o cara pesquisa, outro vai lá, descobre do hotel dela, vê o background aqui da... E romance não é assim, não. Romance é o bicho solto, né? Sozinho. Eu acho um pouco que nem ela falou, você descobre que a vida tem um impulso próprio, assim. Sim, e Benevides é um crítico literário, é um escritor, né? Escreve muito bem. É um excelente colunista. Na Folha, muito legal. Só que já tem uns 10 fãs. Misturando mixologia com literatura, né? Exato, é. Gelo e Gink. Gelo e Gink. Chama. Por causa do filme Gelo e Gink. Sim, sim. É isso, é uma coluna que tem me dado um prazer enorme, assim, tanto literalmente, né, de experimentar as coisas, como... Você bebe mesmo, você faz os drinks e vai bebendo para escrever. Eu experimento para dar a receita direitinho, né? Porque, eu não sei se o limão brasileiro é diferente do americano, porque o nosso limão é forte, né? Daí você... Enfim, tem essas coisas. Tem vários limões, né? Nós mas temos vários. Que eu falar. Mas a tem graça um é fazer uma pesquisa de juntar coisas que normalmente você não juntaria, né? Porque tipo, o coquetel com... É, com o Fitzgerald. Porque o Fitzgerald é tão pequeno. Ou com o cinema polonês, ou sei lá das quantas, sabe? É divertidíssimo fazer. Eu faço com um prazer enorme. E vai sair um livro com as melhores colunas pela mesma editora do... Que bacana. Melhor editora agora. Que genial, cara. Parabéns. E o Três Ombros? Segue na banda? Segue escrevendo, cantando? Escrevendo, tô com vários livros escrevendo, mas é... Como é que é? Vários livros escrevendo? Tá escrevendo vários livros? Porra, como assim? Já é difícil escrever um? Porque você tá escrevendo vários ao mesmo tempo? É que cada um é diferente. Não, imagino, né? Se fosse escrever vários livros iguais, ia ser complicado. Se eu acabar um, eu vou ficar muito feliz. Como é que é esse processo? Nunca tinha visto alguém escrevendo vários livros. É verdade, é. É que eu tô com uma sensação, não sei se vocês estão também... Acho que o Zico talvez está ao mesmo tempo, porque a gente tem a mesma idade, mas que o tempo está ficando curto. Tem que correr agora, tem que começar a fazer. Daqui a pouco acaba. Aquela coisa, já tive filhos, já plantei árvore, falta mais livro aí. Eu vou escrever o meu também. Ah, então, que maravilha. Esse ano eu estou me organizando para isso também. É o quê? É o meu romance, é uma biografia? É uma biografia. Biografia. Porque eu não comentei, durante esses anos todos, eu tive vários acidentes graves. Oxa. Inclusive, eu quase fiquei tetraplégica. Como assim, Dani? E foi isso que me... Porque depois da MTV, eu fui virar apresentadora de TV de outras áreas. Eu fui para a natureza, né? E eu fui também... Eu participei de alguns documentários de natureza pelas Ilhas Inóspitas do Brasil, São Pedro e São Paulo, Trindade, Atol das Rocas. Eu fiz aquela passagem da informação técnica com os geólogos, biólogos, oceanógrafos, para uma informação um pouquinho mais palatável
para... É, passou, no, passou em 64 países. A gente fez uma parceria com a Natural History of New Zealand e passou também no Globo Repórter. Nessa expedição, que durou 4 meses, a gente viajou pra, pelas ilhas inóspitas do Brasil, as ilhas que não tem, não, não tem chegada para turista. Uhum. É tudo área biológica. Pra... É, reserva biológica. Certo. É, o mar é enorme e numa dessas descidas do troller onde a gente estava para ir para a ilha, não tem nada. Tem que pegar uma... você pega o dinghy e vai com o dinghy numa onda e aterriza... O dinghy é aquele barquinho dos Seals, aquela... De... É, um Zodiac. Um, ah, aqueles barquinhos, uma, aquele bote de borracha. Bote de borracha, sim, bem grande, né? É... Nessas vindas, idas e vindas, a gente estava num mar enorme, estava rolando uma tensão no barco. Sabe quando você viaja em tripulação de barco, quando você viaja em longa, tem uma hora que dá uma tensão, rola. É muito difícil. Tipo Big Brother. É, tipo Big Brother. Só que ah, você sim, não tem para onde ir. Assim, é, pelo confinamento. As pessoas estão ali, o mar não está ajudando, aí não começa tá, a entender. Tem coisa e tal. Tava rolando rolar, uma tensão. Você está com vontade de eliminar alguém. Você está com vontade de jogar alguém do e barco. E aí eu sou uma esponjinha, quem foi eliminada fui eu. Oh. Eu quase morri nessa expedição. Quase jogaram você para fora? O que aconteceu? Não, não. Foi o mar que estava enorme. E a gente naquele bote, né, naquele ding, eu senti não, o barco batia. Sabe quando bate num ritmo e de repente vai num ritmo errado? E num quebra, tipo, um ritmo quebrado? Nessa hora eu tava mudando de posição. E aí minha cabeça foi para trás e dobrou. Eu já não sentia os braços na hora. Eu passei um ano sentindo choque nos braços. Que isso? Eu conto isso porque foi isso que me levou a descobrir o meu talento maior, que é com o corpo humano. Eu tive que estudar meu corpo, tive que estudar e usar o meu corpo como laboratório nas práticas de 5 tipos de yoga diferentes. Você conhece estudando... Milton Erickson? Não. Não, bom, depois a gente fala. Depois você me conta. E aí, eu também, nesse, é um processo bem parecido. Nesse foi, assim, foi punk, porque eu tive que ser resgatada, só tem a Marinha. Que louco, aí 40 mano. Homens da Marinha desligam, mandam um rádio, não tinha... Porque sua cabeça dobrou, você já não conseguia mais ficar sentada, você estava deitada já no bote. Já me deitaram no bote e já fizeram aquela manobra de contenção. Né? No fim, casei com o... Aê, aê! Era esse, né? Já tava tudo no plano, né? Esse aqui não dá ponto sem nó, não. Não tinha arara, mas tinha boia. Não dá ponto sem nó. Valeu pelas duas criaturas maravilhosas que eu trouxe ao mundo. O Lorenzo e o Luca. Ah, são os meus filhos. Coisa linda. Um de 18, que vai fazer 19, e o outro de 15, que vai fazer 16. Muito né? Bom. Foi a partir, depois daí, que eu me tornei mãe. Mas eu achava que eu nem ia poder me tornar mãe. Então, teve um período da minha vida que eu achei que a minha vida... Eu ia ficar numa cadeira de rodas. Uhum. Então, a sensação de... Falei, meu, então agora eu não posso mais contar com o meu corpo. Então, eu tenho que contar com o meu espírito, né? Com a minha ânima. E com os meus neurônios, com o meu cérebro, né? Com a minha inteligência. Uhum. Só que eu reverti essa lesão com a prática de yoga. Do yoga direcionado para isso. Oh. Né? Então hoje eu me tornei uma professora de yoga para corpos lesionados, por conta do meu corpo. Eu conto isso rapidamente, só para passar por essa etapa da minha vida. Mas logo depois disso, eu comecei já a dar aula e mesmo assim eu fazia alguns programas na TV. Eu cheguei a apresentar um outro programa sobre água, o H2O, da TV Cultura, não sei se alguém lembra. Era um programa com um cunho mais documentário, de natureza, e a gente mostrava tudo sobre água. Né? Maravilhoso. Então, tinha desde a água que sai pela sua torneira, né? Eu ia fazer todo o caminho, né? Fazer a reportagem toda, né?
Que legal. Até a água do Tietê, a gente foi lá no Tietê, a gente foi lá nessas construções de limpeza do Tietê. Até os animais incríveis que vivem nos oceanos, né? Tipo os tubarões, baleia, sim, essas coisas. Incrível. Então, legal. Eu passei por isso. Eu mudei. Isso é isso que você vai contar no livro, para fechar isso que o eu vou negócio. Contar. Pô, exatamente. Porque eu, no meu livro, eu quero mostrar um processo de superação. Porque a gente, na vida, a gente passa por vários, né? Vários processos de renascimento. E isso acontece com todo mundo, eu acredito. Algumas pessoas um pouco mais intenso, outras mais suave, né? E aí já entramos em um outro âmbito que não convém. Mas nesse livro eu quero escrever sobre essa capacidade que a gente tem de fazer a revolução. E entender que se uma porta se fecha, algo muito maior vai se abrir para você. Eu gostei desse gancho aqui que o Rodrigo falou quando ele foi demitido, né? E aí, achava que ia ficar famoso internacionalmente, mas fui pro olho da rua. E no aqueles futuro dias, sabe, ele estava lá no disco MTV quase no... Né? No então, é assim a vida da gente. Incrível você trazer essa história. Você foi chorar no ombro do garçom do Real. Aqui não faz psicodrama? Maior. A gente fazia psicodrama lá no Jacó. Era todo mundo... Você lembra do Jacó Goldberg que a gente fazia? Psicodrama. Vocês fizeram? Não, pera. Não, essa é o psicodrama de verdade. Era de verdade. Como assim? Então conta. Faziam um terapia. Eu vou contar. Vocês faziam o Jacó Goldberg. O Jacó Goldberg. O Tender contou? Não contou? Não, é que assim, contou, vamos começar pelo começo. O Jacó Piero Goldberg tinha um paciente muito especial, chamado Rogério Galo. E aí, quando teve a MTV, o Rogério Galo teve uma ideia de a gente fazer psicodrama com quem? Com o Jacó. Com o analista dele. Sim. O Jacó, que era um... Que tinha toda uma história com o Ayrton Senna também, que o Ayrton Ele Senna... Ele é meio tipo um psicanalista de pessoas que ficaram muito ricas, sim, e elas têm que se sentir especiais. E aí a gente chegou lá para fazer esse psicodrama e a temática era meio tipo, vocês são especiais. Vocês foram escolhidos. Vocês, se você às vezes precisa deixar a sua mãe de lado ou o seu marido de lado, porque agora você tem este novo lugar, que você é especial e carismático. Aí, mano, foi dando tempo, assim, teve uma hora que não deu. Aí começaram as palhaçadas e eu acabei expulso. Ele foi expulso da sessão. Foi expulso da sessão. Eu lembro muito de um dia de que ele colocou a gente sala, né? Todo mundo. E aí, assim, agora a gente vai fazer um teste. Vocês vão entrar no ar, um por um de cada vez. Eu vou contar até 10. E aí você vai... Na hora que eu der, falar 10, você entra no ar. Aí, para cada um, ele sacava, sabe? Porque eu era super ansiosa. Ele sacava. Por isso que eu faço yoga, que é para acalmar a ansiedade. Ele chegava para cada um. Então, tipo, Rodrigo, vai, Rodrigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí o Rodrigo vai. Aí, para cada um, era um tempo diferente. Quando chegou em mim, ele fez. Você, Dani? Aí eu tá. Já louca para entrar no ar, né? Oi, vou entrar. Então, ele. 1, 2, 3. Eu sei que ele demorou muito para contar até 10. Eu falei assim, puta que pariu. Eu não vou mais entrar. Eu não quero mais também. Tem telho, né? Não, mas, quero mais. Mas deu 10, você não entrou. Mas você não virou paciente? Quando, aí ele ficou muito lento. Aí, de repente, assim, 7, 8, 9, 10. É para entrar? Foi assim, tipo... Eu falei, meu... Esse cara tá tirando uma da minha cara, né? Ele era foda. Mas vários dos DJs neste episódio dos psicodramas, nem só eu fui expulso, começaram a fazer terapia com, sim, ele. Sim. Quem que foi? Quem o que... Thunder é... Maria Paula. Maria Paula, o Thunder ficou amigona dele. E o Thunder também. Que história. E ele era meio orientador do sucesso. Não sabia que existia essa...
essa ingerência. E a gente tinha a Nancy Miranda. Hoje ele tem uma pegada assim, Nancy não tem Miranda. Sucesso. Quem é Nancy Miranda? Peraí. Quem é Nancy Miranda? Ela era vocal, nossa professora de canto, treinadora de vocal. Canto, ensinava. E ela preparava a gente para encostar de voz. A voz. Ela dava aquela aula voz pra todas as bandas, os cantores de banda, Ira... Atores também. Saía né? O... Encostação de voz. O Roberto de Carvalho sempre era logo antes de mim. Eu chegava... Oi, Roberto de Carvalho. Isso foi excelente, isso foi espetacular. Muito legal, muito bom. Aê, então, Adorival. A única coisa que está faltando, então, é vocês chamarem um videoclipe que faça parte, que possa, de alguma forma, ilustrar a jornada de vocês. Na MTV, né? Ah, vocês vão mesmo colocar? Não vai, porque não tem dinheiro, tem que pagar a sua, aí tem não sei o quê. Isso aí não tem. Entendi. Mas, pô, a gente imagina, né? A gente pode imaginar. Você dá um Google depois, entendeu? A pessoa que tiver, você que está assistindo o programa, quando o Daniel Benevides chamar o negócio, você, pô, dá um Google e assiste o vídeo depois. A Barbieri é a mesma coisa. Enfim. Deixa eu lembrar. Lá, já sabe, já não vai pedir a professora Antena. Vai pedir a professora Antena. É, quando ele acabar de fazer o show. Dele, gente. Você fica agora com Fight the Power do Public Enemy. Aê! Clássico, sensacional. Clássico, né? Lindo. Vai você, vamos ver. É muito bom. Eu quero saber. Eu? Tô curioso. Eu tô tentando lembrar. Eu vou dizer uma coisa que eu não falei aqui. Assim, eu não gosto mais de rock. Não gosta mais? Cansei. Hoje, samba? Hoje em dia ninguém gosta samba. De rock. Samba um pouco. Reggae, mas eu gosto de samba antigo. Noel Rosa, Cartola. Paulinho da Viola. É, gente Paulinho da Viola. Walter Alfaiate. Tipo isso. Ciro Monteiro. É. Ciro Monteiro. Sim. Gordurinha, eu também não ouço mais. Você também não ouve mais rock. Você ouve mantras. Eu ouço muitos mantras. Eu gosto muito de jazz. Eu também. No rock, o único que eu ouço é o Nick Cave. Nick Cave. Vocês são parentes. É, você é parente. Você tem um tipo de Nick Caveismo ou ele um certo benevidismo. Isso, exatamente. Eu acho que é mais essa a passagem dele em São Paulo, ele não serve para copiar. Ele, inclusive, o tecladista, a banda dele, toca no Espaço Retrô. Era um lugar que era uma igreja em Santa Cecília. Espaço Retrô, onde exatamente. Esse cara tocava com três hombres. Exato. E quem estava no cantinho assistindo? Nick Cave, é verdade, viu? Enfim, mas... e aí, para escolher, fudeu, né? Porque, na verdade, eu na época da MTV, eu estava muito engajado com esse rock alternativo, né? Toma, talvez seja isso mesmo. Escolha um que ilustre... E eu gostava muito do R.E.M., por exemplo. Então, vou chamar o tal do Losing My Religion, que mudou a cara da MTV. Bonito. Então, chama, faz a cabeça então, mesmo, pô. Então, vamos lá. Com vocês agora, o Losing My Religion, do R.E.M., uma banda sensacional de Athens, na Georgia, terra também de outras bandas legais, e esse videoclipe é daquele diretor indiano, que eu não vou lembrar o nome, que depois fez cinema e ficou famoso e tal, com vocês aí. Tarsim. Tandandandandam. Tarsim, Aí, pô, faltou uma apresentação, assim, super. Não, hoje não. Pagaram o cachê. Hoje não. Bom, cachê não tem. Na época era o que eu apresentava muito e é um lindo videoclipe. Então não fala, apresenta e aí chama pra gente ter surpresa. Com vocês, George Michael, em Freedom. Não, mas foi pouco, foi mais. Ah, dá, é dá uma floreada. Ah, não, que nem o Daniel, que gente, nem o Benevides. Esse videoclipe. Falando, no Yoga MTV. Ah. Yoga MTV ia ser bom, hein? Yoga MTV toca aquelas. Na Yoga toca aquelas versões acústicas, sabe, de música famosa? Sim, toca aqueles drums. Os New Orleans com violão, sabe? Ah, é? No sense in telling me. É. Vai lá. Então tá, então é um dos clipes mais lindos da época que eu, assim, super indico de você ouvir de novo e assistir, porque as beldades que aparecem nesse clipe cantando, assim, uma batida maravilhosa, um som... É, que para algumas pessoas pode ser meio careta, mas para mim é assim uma obra de arte. George Michael em Freedom. Aê! Sensacional. Muito obrigado. Muito obrigado pela presença de vocês aqui. Obrigado, Dani. Rodrigão. Foi incrível. Obrigada. Incrível.